Opa! Opa, que bom que você chegou. Eu tenho 400 grupos de WhatsApp para você poder vender à vontade. Ok. Aqui embaixo tem um botãozinho. Você vai clicar nesse botão e você vai pegar esses 400 grupos. Mas espera, calma. Você sabe o que é máquina de vendas? Não? Já tem vontade de ter a sua própria máquina de vendas? Você sabe o que ela faz? Ela vende para você 24 horas na internet, dentro do WhatsApp, apresentando o seu produto, trazendo o cliente, educando o cliente e convertendo o cliente sem você conversar, sem você ver a cara desse cliente. Você pode estar dormindo, você pode estar passeando e a tua máquina de venda está ali 24 horas vendendo para você. Perfeito. Depois desse botãozinho onde você vai pegar seus 400 grupos, tem um outro botão escrito assim: aulas gratuitas. Você vai receber aulas gratuitas 100% para você aprender a montar a sua máquina de vendas. Então, vai lá e aproveita, porque é 2023 e essa vai ser a primeira turma de aula gratuita. E já que você está aqui, aproveita. Boas vendas e bom ano de 2023 para você. Não foi embora ainda não? Pode ir. Pode ir. Aproveita.